Fala galera, que é o meu vídeo nesse vídeo. Estamos aqui nesse jogo que eu não sei falar o nome. Pois é galera, eu não sei falar esse nome. É bem difícil. Eu não vou nem tentar falar. Mas esse jogo que eu gostei muito, eu espero que vocês gostem. Eu achei ele muito divertido. Vamos começar aqui, ó. É, tem essa mirinha vermelha aqui, ó. Que toda vez que estiver passando em alguém aqui, que é pra acertar, porque são bandidos. Caraca, carrega a caixa. Eu tenho que, às vezes, resgatar algumas pessoas. É, tipo agora. É, tá passando a mira aqui. Aí eu aperto na tela aqui e atira. Eu tenho 6 balas ou é 5? Deixa eu conferir aqui. 1, 2, 4, 6. É 6. Tchau. Boa noite. Opa, meu camarada. Quer dormir? Dorme aí. Tá com preguiça? Então vai dormir, ó. Pode dormir tranquilamente. Isso, dorme até aí no chão. Chão macio. Caraca, é bem fácil esse jogo. Eu joguei até a fase 5 no celular da minha mãe. Então, vou passar aqui, ó. Isso aqui é bem fácil. É bem bacana esse jogo. Eu recomendo. É um ótimo passatempo pra você que não tem nada pra fazer aqui. E tá querendo jogar algum jogo. Principalmente se eu não tiver postado vídeo, né? Se eu não tiver postado vídeo. Aí você tá entediado lá. Então passa aí no primeiro link da descrição que vai estar esse jogo aqui. O bom é que as skins desse jogo não é paga, galera. O cara só assiste uns comerciais, aí o cara ganha skin. Também tem armas também que no armeiro ele vende de graça pelos comerciais. Caraca, é muito fácil esse jogo. Então galera, eu quero fazer um desafio aí com vocês. Faz o seguinte, eu vou tentar colocar meu Facebook aqui no segundo link da descrição. O boss aqui. Primeiro eu vou enfrentar o boss, tá? Concentrado aqui. Depois eu falo o que eu ia falar, tá? Esse cara é muito ruim de mira, pelo amor de Deus. Eu não posso errar o tiro. O que que eu faço? É, toda vez que eu tô com a mira, eu aperto um monte de vez pra dar mais dano nele. Pronto, já enfrentei o boss. Então galera, eu quero fazer um desafio com você. Eu vou deixar aqui no segundo link da descrição o meu Facebook. E eu quero que você faça o seguinte. Eu quero que você, um desafio muito difícil, eu quero que você bata print chegando ao nível 30, galera. E também mandem desafios aí na descrição, que eu vou estar lendo comentário, mandando um coraçãozinho. Aqui tem que acertar no bar, ó. Eu errei. Senão o cara vai acertar aí. Vou mandar um coraçãozinho. Eu respondo. Eu tento responder a maioria das pessoas nos comentários. Então, galera, eu vou estar botando aqui um card. Depois que eu vou comprar aqui. Olha, tem essas armas aqui da hora. Vou comprar essa bem daqui, porque aquilo ali é 750. Então, galera, eu até me esqueci o que eu ia falar. What the fuck? O que eu ia falar? Ah! Então galera, eu vou estar colocando aqui nos cards. Eu quero saber aí se você prefere. É porque sexta-feira vai ficar meio doido se eu postar Minecraft Survival, que é dia de segunda. Então eu quero que vocês votem aí se sexta-feira vocês querem a continuação desse jogo e o desafio que vocês mandarem aí nos comentários. Ou se você quer que eu traga a Among, porque faz um tempinho aí que eu não jogo a Among. O Among, que eu tô falando errado, deve ser Among, eu não sei falar Among direito. Então, vote aí nos cards, é uma enquete aí que eu tô fazendo, pra eu saber qual vocês preferem. Então, vamos lá. Vou passar essa fase agora, meu parceiro. Vamos, rapaz, não mirim, não. Vai dormir, vai deitar. Quase que eu errei ali, mas tá tranquilo. Passei de nível já. Tô indo pro nível 8 já. Esse jogo é muito legal. E galera, se você está gostando do vídeo, não esquece de deixar o like, inscrever no canal, compartilhar esse vídeo para todos os seus amigos, que ajuda muito. Compartilha no seu Facebook, seu WhatsApp e no seu Instagram, se você tiver. Me segue no Facebook, segundo link da descrição. Caraca. Lembrando, tá no primeiro link da descrição esse jogo aí. Muito legal ele. E tá em primeiro lugar. Lá no. Na pré-história, tá em primeiro lugar. E errei a bala.
Aí, errei. Pronto. E se você não assistiu o vídeo Minecraft Survival, tá aqui aparecendo aqui no card. É pra você ir lá assistir. E tem uma playlist, pra quem não sabe. Eu tenho uma playlist de Minecraft Survival. Então não perco, porque a série tá muito da hora mesmo. Só um pequeno spoiler. No próximo episódio, que vai ser o episódio 11, eu vou estar mexendo com cenoura. O que será que eu vou estar fazendo? Que eu vou estar mexendo com cenoura, hein? Hein? O que será? Vou ficar curioso aí. Então deixa aí nos comentários falando o que você acha que eu vou fazer com cenouras. O que você acha que eu vou fazer? Tchau! Tô nível 11! Nossa! Que rápido! Tchau, vai dormir. Deita, vai descansar. Meu parceiro, olha, já vi isso aqui, ó. Tá sorteando essa arma aqui. Com certeza eu sabia que eu não vou ganhar, que é muito difícil. Eu acho, pra acabar com a graça aqui, eu acho que esse jogo aqui não é aleatório não, querido. Eles fazem de tudo pra o cara não ganhar. Eu tenho quase certeza que é. Tchau, tchau. Eu não posso acertar no barril ali, naquela gasolina, porque senão vai matar o cara que eu quero salvar. Tchau, tchau, tchau. Pensei que eu ia errar ali por um momento. Não posso sair correndo, aquele cara ficou parado lá. Estranho isso. Ah, galera, manda aí desafio nos comentários. Eu já devo ter falado isso, mas eu vou repetir. Deixa aí nos comentários falando um desafio pra eu estar fazendo nesse jogo, porque até agora tá muito fácil. Tá muito fácil esse jogo. Nossa, vacilei, hein? Deu tempo do cara me acertar, eu tenho que tirar mais rápido. Tchau. Adiô. Bye bye. Nível 13. Ah, galera, vai ter mais outra enquete aí. Eu quero saber. Você joga Clash of Clans? Clash Royale? Ou Brawl Stars? Você gosta desse jogo? Você gosta de ver vídeo desse jogo? Eu quero saber. Eu tô pra criar um novo canal aí pra focar nos jogos da Supercell. Então, galera, se vocês gostam de Clash of Clans, o jogo mesmo da Supercell, vota aí nos cards falando se você quer que eu abra um canal pra eu estar jogando esses jogos. Porque meu canal é de game, só que eu não quero estar trazendo todo tipo de game pra esse canal aqui. Aí o Clash of Clans e Brawl Stars, Clash Royale, eu ia ficar lá. Já passamos aqui de nível. Nossa, eu falando, derrotei o boss. Nossa, eu passei de fase. Nível 16. Caraca, hein? Tchau. Eu tô numa usina, eu acho. No local aqui. Tchau. Esse jogo é bem fácil, hein? Nossa, eu não vou comprar, galera. Porque tem arma mais cara e melhor. Aquela ali é muito ruim, eu acho. O meu palpite é que ela é muito ruim. Nossa, aqui é difícil, ó. Isso aqui é difícil. Tem que acertar ali e rebater. Nossa, aqui é difícil demais. Acertei. Agora acertei. Também? Acertei 200 balas. Tchau, vou acertar no barril aqui. Até deu uma travadinha. Mas consegui acertar. Vamos lá. Vou ir pro nível 18. Ah, galera, eu quero mandar aqui um salve pro meu amigo Robert. Meu amigo Robert, ele tá com 22 mil inscritos lá no canal dele. Você não é inscrito ou não conhece o canal dele, passa lá. O canal dele é muito legal, divertido. Tá se não tiver aparecendo aqui nos cards, porque eu já lotei de card aqui, eu acho. Vai estar no terceiro link da descrição. Eu vou só jogar essa última fase. Eu vou ir pro nível 20. Aí eu vou finalizar o vídeo, porque já deve estar muito grande aqui.
Tchau, vai dormir. Não seja preguiçoso, galera. Tchau, tchau. Volta a dormir. Muito legal esse jogo, galera. A dinâmica dele. Eu acho que mais pra frente vai ser mais difícil. Então, galera, eu vou deixando por aqui. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, inscrever no canal, compartilhar isso pra todos os seus amigos, que ajuda muito. E também eu fico muito feliz. E pra eu saber se você tá gostando desse jogo, deixa o seu like aí pra apoiar o canal. E também comenta aí falando que você gostou desse jogo. Então, galera, fui!